Olá, meus seguidores, bem-vindos ao canal Chaveiros Mise, o melhor do artesanato em seus pés. Hoje a videoaula veio ensinar a fazer esse bigode de pérolas, tá? É a pedido de uma seguidora aqui do canal, Sônia Machado, tá bom? Então vamos lá, videoaula, espero que vocês gostem, tá? E tentam fazer aqui comigo. E vamos lá à lista de materiais. Eu vou fazer com a pérola número 6 preta, mas quem quiser pode fazer com a 4, ou com a maior, ou com a menor, tá bom? Ó, ele cabe assim, ó, na palma da minha mão. Não totalmente só na palma, pega um pouco dos dedos, né? Então, não é nem muito grande, nem muito pequeno, ó, esse bigodinho, tá? Eu fiz grande aqui, mas por causa do vídeo. Mas quem quiser pode fazer com a pérola menor. Então, eu vou fazer com a pérola número 6 preta, vou usar a número 4 preta pra fechar. Um acessinho de chaveiro aí, que a parceira do canal aqui vende, ó, clicando nesse link aqui embaixo. Na descrição aqui tem o WhatsApp da parceira aqui do canal, tem todos os materiais utilizados aqui também. Vou usar uma tesoura, um alicate, um nylon. E como muitos sabem, a minha parceira aqui, ó, que é a minha agulha... Que não me separa dela por nada. Então, vamos lá, o passo a passo. Então, quem pediu esse bigode é Sônia Bruna Machado, tá? Mas espero aí que vocês gostem. Quem gostar aí, deixa o joinha, compartilhem, comentem, tá? E se inscrevam aqui no meu canal e venham aprender muito artesanato aqui comigo. Quem não é inscrito, então vão se inscrevendo aí, só clicar aqui embaixo. E nessezinho aqui eu vou deixar alguns vídeos aqui do canal, caso vocês tenham curiosidade e queiram aprender outras coisas aqui no canal. Ó, coloquei 4 pérolas pretas, número 6. Vou dar uns 2, 3 nozinhos aqui. E vou esconder o nó dentro da próxima pérola. Dei uns 2, 3 nozinhos, escondi o nó dentro de uma pérola aqui. Eu vou repetir esse passo a passo aqui mais umas 3 vezes. Então, eu venho aqui, ó, vou colocar 3 pérolas pretas e vou entrar aqui nessa daqui, onde tá saindo meu fio, eu entro ao contrário. Lembrando que eu tô fazendo ele em preto, mas poderia ser em marrom, né? Quem tem um pai com bigodinho marrom, quem tem um pai loiro aí, faz o bigodinho loiro, né? Isso também é uma boa sugestão aí pro Dia dos Pais, também quando vier, né, o Dia dos Pais. Ou lembrança de casamento, né? O noivo faz aqui o bigodinho do noivo. E pra noiva vamos bolar uma gradinha aqui, um chaveirinho aqui pra noiva, né? Ó, coloquei 3 pérolas pretas. Nessa que tá saindo meu fio, ó, eu entro com a agulha, né? Fazendo mais uma florzinha tudo preta aqui. Ó, caminho com o meu fio aqui na pérola de cima. Paro sempre nessa aqui do meio aqui, ó. E vou colocar novamente... 3 pérolas número 6 preta. Mas vocês podem fazer com a 4, tá? Pra ficar miudinho, bonitinho, delicadinho. Aqui eu tô fazendo com a 6 mais, porque eu já tinha feito aquele com a 6. Aquele é o projeto, né? Eu sempre faço um piloto antes, pra depois começar a fazer o restante. Agora aqui eu vou parar nessa pérola aqui, ó. De cima aqui. E vou colocar... 2 pérolas pretas. Aqui faz aquela voltinha do bigodinho ali. Então, eu entro aqui, ó. Tô nessa pérola aqui. Da lateral, né? Coloco 2 pretas. E entro com a agulha nessa aqui mesmo, ó. Onde tá saindo o meu fio. Só pra fazer esse triângulozinho aqui, ó. Tá? Que é o detalhezinho do bigode. Agora, eu vou vir aqui... Pra essa de cá. Essa aqui de baixo, ó. Tô vindo nessa aqui. Vou virar aqui assim meu bigode, que vai ficar mais fácil pra mim tá ensinando e visualizando, tá? Então, o bigode aqui tá meio de ponta cabeça. Agora, eu vou a fileira de cima aqui, como é a viradinha. Vou colocar 3 pérolas pretas. Onde vocês tiverem dificuldade, dá uma pausa, volta um pedacinho que dá certo, tá, gente? Ó, eu só virei meu bigode de ponta cabeça aqui, ó. Então, vamos lá. Coloquei 3 pérolas, então, preta. Tá saindo nessa aqui.
Nessa mesma, ó, que tá saindo, ficou quatro pontinhas aqui pra cima, né, ó. Nessa que tá saindo, eu entro com a minha agulha aqui. E puxo bem. Aqui eu tô tentando iluminar o máximo aqui, porque hoje tá meio nublado aqui onde eu moro. E puxo, ó, nessa mesma que tá saindo meu fio, eu puxo, ficando assim. Agora eu saio nessa preta aqui pra fora. Puxo meu fio, ó, e vou colocar duas pérolas pretas. É tudo preto, né? Então, não vou ficar falando das cores, porque é tudo preto aqui. Então, vou colocar duas pérolas e entro nessa da base, ó. Tá saindo nessa do meio, eu entro aqui na base com duas pretas e puxo. Agora, eu saio nessa preta aqui, ó, do meio pra fora. Puxo o meu fio, sempre dá uma apertadinha. Vou andar essas duas pretas que eu acabei de colocar e essa aqui, ó, da minha base, que eu chamo essas pontinhas aqui de base. E puxo meu fio. Agora, eu coloco novamente duas pretas. Ó, tá saindo na minha base aqui, vou colocar duas pretas e vou entrar nessa do meio aqui, ó, com a minha agulha, tá? Espero que vocês gostem aí, gente, que meus trabalhos todos são com agulha. Tem gente que pede pra mim fazer mão direita e mão esquerda. Eu não trabalho com mão direita e mão esquerda, somente com agulha. Quem quiser aprender mão direita e mão esquerda, se não me falha a memória, a Jéssica faz com mão direita e mão esquerda, tá? Ó, tô saindo nessa preta aqui da base e saio nessa preta aqui do meio. E se não me engano, também ela tem um bigode lá também no canal dela, só que é um pouco diferente do meu. Mas também é tão bem gravado quanto o meu, tá? Podem ir lá no canal dela. Ó, tá saindo nessa preta do meio, vou colocar duas pretas e vou entrar nessa última da base aqui, nessa última preta aqui, e puxo, ficando assim. Agora, eu saio nessa preta aqui do meio, ó, pra fora, e vou parar nessa primeira aqui, ó, nessa última aqui, com as pontinhas aqui pra cima, né? E vou virar o meu bigode. Bom, antes de virar, né, tô nessa daqui de cima, eu vou parar nessa aqui, ó, da lateral aqui, e vou colocar três pérolas pretas. Três pérolas pretas antes de virar, né? Que tem que dar a forma do bigode. Então, tá saindo nessa aqui, ó, da lateral. Ó, vocês observam bem, eu sempre paro. Onde vocês tiverem dificuldades também, aqui tem três pontinhos, ó. Tem como vocês reduzirem a velocidade do vídeo, deixar bem lento, bem câmera lenta. E assim facilita vocês estarem aprendendo, ó. Entrei nessa aqui, tá? Nessa daqui. Agora, eu vou andar essa aqui, ó, do meio aqui, ó. Aqui, dessa da base aqui pra fora. Puxo meu fio. E ajudem, né, a divulgar meus vídeos. Espero que a Sônia aí consiga fazer, ó. Tô saindo aqui nessa. Vou sair nessa daqui, ó, pra fora. Vou até pausar assim pra vocês verem bem onde que eu tô parando. Deixa eu ver se eu dando um zoomzinho fica melhor. Não, acho que não, acho que fica pior. Assim tá bom, só um zoomzinho. Ó, tô parando nessa aqui da lateral e vou parar nessa primeira aqui, ó, que é a minha basezinha, né? Vou parar aqui, ó, nessa primeira aqui de cima, tá vendo? Vou virar meu bigode e vou colocar três pérolas pretas. Vocês podem fazer devagarzinho aí, gente, que dá certo, tá? Ó, tá saindo nessa. Ó, como tá na minha mão. Tá saindo nessa. Vou colocar três pérolas pretas. E vou entrar nessa mesma. Onde tá saindo meu fio, vai ser onde eu vou entrar com essas três pérolas pretas. E puxo direitinho aqui, ó. E saio nessa preta aqui do meio pra fora, ó. E puxo também e aperto. Agora, eu coloco duas pérolas pretas e entro nessa preta aqui da base, ó.
Tá saindo na preta da lateral, ó. E entro na preta da base aqui, ó, com duas pretas e puxo. Aperto bem. Saio nessa preta aqui, ó, do meio novamente para fora. Puxo e ando nessas duas pretas que eu acabei de colocar e essa preta aqui da base, ó. Tá vendo que tem mais três aqui na minha base? Ando nessa daqui. Puxo meu fio e vou colocar duas pérolas pretas. E até o final aqui eu vou fazendo só isso. Ó, colocando duas pérolas pretas, ó, tá saindo a preta da base. Entro na preta aqui do meio, ó. E depois eu vou pegar um outro fio pra vir dar a continuidade do outro lado do bigode. Que meu fio acabou, né? Senão eu caminharia com o fio até essa pérola aqui, ó. Essa ou essa. Não, essa daqui ou essa. Essas duas aqui, ó. Agora eu ando nessa preta da base e saio nessa preta aqui, ó. Do meio pra fora. Aí tô saindo nessa aqui, ó, né? Pra fora. Puxo. Agora eu vou colocar duas pretas. Ó. Tá saindo nessa do meio, né? Vou colocar duas pretas e entro nessa da base aqui. E paro por aqui. Daí eu não vou entrar nessa última aqui da base, tá? Vou caminhar com o meu fio até essa daqui ou essa. Então é simples, é só ir andando, ó, com a agulha, com o fio. Aqui já tá pronto uma metade já do bigode. Parece aqui que tá estranho, mas vocês já já vão entender. Ó, vou caminhar com o meu fio até chegar aqui. É só ir passando a agulha, ó, entre as pérolas, não tem muita. Muito detalhe, né? Ó, só vou passando até parar aqui ou aqui. Ó, daí tá assim, né? Que o bigode, na verdade, ele é assim, né? Mas eu tô fazendo aqui de ponta cabeça, que é a forma que eu consigo fazer e explicar. Agora eu vou colocar duas, tá saindo nessa de cá, né? Que eu falei que tinha que parar nessa ou nessa, ó. Olha em qual tá saindo o fio, ó. Nessa daqui. Aí vou colocar duas pretas, tá saindo nessa, eu entro na do lado. Nas duas, na que tinha que parar o fio, né? Eu entro na do lado, ó, e coloco duas pretas. Porém, tem que ir arrumando ela para ela ficar bem alinhadinha assim, ó, para formar esse quadradinho aqui. Agora eu entro de novo nessa preta onde tava saindo meu fio, ó. Entro de novo nessa, ó, onde tava saindo meu fio. Só pra dar aquela firmeza, ó. Puxo bem o nylon. Ó, deu aquela firmeza, né? Agora vou vir com a agulha nessa daqui. Ó, nessa daqui. Ou nessa, mas eu prefiro nessa aqui. Porque agora eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz desse lado, eu tenho que fazer do lado de cá. Que é a continuidade do bigode, né? Aqui tá parecendo um mapa do estado de São Paulo. Né? Agora, ó, tá saindo nessa aqui, vou colocar três pretas e entro nessa aqui mesma, né, ó. Vou fazer três vezes isso aqui, ó. Uma, ando nessa aqui, ó, da lateral, de baixo. Paro nessa aqui do meio, ó, que agora a minha central é essa. Puxo. Onde vocês tiverem dúvida, gente, é só dar uma pausa, tá? Volta um pedacinho. Façam no momento se estiverem com calma, tranquilas. Que dá para fazer tanto as letras como qualquer vídeo que eu ensino aqui no canal. Que tem gente que acha que é difícil, que não tá conseguindo, é que tem que estar bem concentrado mesmo. Ó, coloquei três pretas nessa do meio, ó, onde tá saindo meu fio, vai ser onde que eu vou entrar com a agulha, ó, com as três pretas. E puxo. Aperto bem. Agora eu vou andar nessa preta aqui, ó, da lateral de fora. Puxo. E vou parar nessa do meio de novo, ó. Nessa do meio. Agora eu vou colocar mais três pretas. E quem quiser fazer menorzinho, miudinho, fica bonitinho também, delicadinho, tá? Ó, três pretas. E é uma sugestão aí também pro Dia dos Pais, né? Um bigodinho, ó. Na que tá saindo meu fio, eu entro ao contrário, ó, com as três pretas, puxo. Agora eu vou parar nessa preta aqui de baixo, ó. Que agora eu vou fazer a outra parte do bigode.
Agora, nesse ponto aqui, eu vou colocar três pérolas pretas, porque é a viradinha, né? Lembrando, os materiais aqui utilizados, a parceira aí do meu canal vende, chamando nesse WhatsApp, eu passo o contato dos parceiros aqui do canal, né? Ó, tá saindo nessa preta aqui, ó. De baixo, coloco três pretas e entro nessa de cá, ó, e puxo. Paro nessa preta aqui, ó, do meio. E puxo também. Agora, eu vou colocar três pérolas pretas de novo. Porque aqui eu tenho que fazer uma florzinha à parte aqui nessa mesma linha aqui, ó. Tá parada nessa aqui, ó, meu fio, ó, aqui meu fio. Vou colocar três pretas e nessa mesma que tá saindo meu fio, ó, eu vou entrar com a agulha. E puxo. Ó, vocês observando, eu faço bem calma, eu faço devagar, só para vocês acompanharem aqui comigo, tá? Então, não precisa vocês ficarem nervosas, dizendo que não consegue, dá uma pausa, volta um pedacinho, faz um print, ou aqui nos três pontinhos tem como deixar o vídeo lento, mas tenta, não desista no na primeiro obstáculo, tá? Entendeu? Agora eu ando nessa preta aqui, ó. Nessa preta aqui, ó. Pra fora, puxo, ó, meu fio tá nessa daqui. Vou colocar três pérolas pretas. Vocês podem dar o zoom, tudo clicando aqui nesses três pontinhos. Vocês têm como deixar lento, dar zoom. Vocês têm mais opções do que eu que tô ensinando aqui, entendeu? Ó, coloquei três. Daí nessa mesma que tá saindo meu fio, ó, eu entro com a agulha e puxo. Aperto bem, ó, tá vendo? Um lado já tá ficando bem idêntico ao outro. Agora, eu vou andar essa aqui da lateral e vou parar nessa aqui de baixo, ó. Então, essas três que eu acabei de colocar, eu ando em duas, ó. Volto com a agulha em duas. E aqui, eu vou fazer aquele triângulozinho que eu fiz na de cá, ó. Então, aqui, nesse que tá saindo meu fio, eu coloco apenas duas pérolas pretas. E nesse mesmo, ó, que tá saindo meu fio, eu entro com a agulha, ó, nesse mesmo, e puxo meu fio. Só fazer aquela voltinha do bigode. Agora, eu entro nessa daqui, ó, que não era três, andei nas duas, fiz o triângulo e ando a outra, né? Tô andando agora nessa de cá, ó, a voltinha. Então, tô aqui, né? Agora, eu ando uma aqui na mesma linha, ó. Tô andando apenas uma só para alinhar aqui. Vou colocar duas pérolas pretas. Espero que vocês estejam entendendo, tá, gente? Ó, coloquei duas pretas, tá saindo nessa preta aqui, que eu parei aqui, né? Andei essa, ó. Andei essa. Agora, tô colocando duas pretas e entro nessa de novo, ó. Então, tá saindo de um lado, ó. Coloco do outro, coloco duas pretas e puxo meu fio. Puxo. Aperto bem. Agora eu ando essa daqui e mais duas para frente aqui só pra. Tá vendo? Tá faltando duas pérolas aqui, ó, para completar aqui essa base aqui do meu bigode. Então eu ando duas em linha reta aqui, ó, para frente. Puxo todo o meu fio e vou colocar novamente duas pérolas preta. Coloco duas pretas e entro nessa aqui, ó. Tá saindo desse lado. Entro do outro aqui, ó, com duas pretas, puxo, aperto bem e vou sair nessa preta aqui. Eu vou sair com meu fio aqui pra fora, né? Nesse sentido, resumindo, né? Ó, e vou sair nessa de cá. Ó, tô só caminhando com meu fio aqui pra fora, não tô fazendo nada de diferente, tá? Ó, puxei, aperto bem. Tomar meu bigode tá ficando torto. Agora, vou colocar duas pretas. E aqui eu só vou completar, bem dizer, falta só essa fileira aqui, ó. Essas cinco pérolas aqui e depois essas quatro aqui. Então, só vou completar aqui, ó. Tá saindo nessa, coloco duas pretas. Entro na preta de cá, ó. E puxo meu fio. Ando essa daqui, ó, pra fora, puxo, aperto bem.
Agora eu vou caminhar essa daqui e essa de cá, ó. As duas aqui pra frente, ó. Deixa eu fazer assim pra vocês verem. Essas duas aqui pra frente. E vou colocar novamente duas pérolas. Preta. Ó, coloco duas pérolas pretas. E entro nessa aqui, ó. Tá saindo desse lado, entro do outro aqui, ó. Com duas pretas. E puxo. Quem quiser, pode ser só um corpinho, tá? Desse bigode. Eu, como faço tudo 3D aí, então eu vou pegar e vou colocar, fechar com a preta número 4 e vou colocar o excesso de chaveiro. Ó, puxa aqui. Agora eu vou parar nessa daqui, ó, dessa pontinha aqui. Puxo. E vou colocar 3 pérolas pretas. Ó, 3. Tá saindo nessa mesma que tá saindo, ó. Eu entro com a agulha com as 3 pretas. E puxo. Aqui tem que dar uma apertadinha, uma arrumadinha, né? Ó, e puxo. Agora, eita, eu acho que não era aqui, não. Não, não é essas 3 aqui, não, tá, gente? Deixa eu tirar. Tiro 2. Vou tirar todas as 3. Vou tirar todas as 3. Que não é essa essas 3 pretas aqui. Então, tirei. Coloco só 1. Tá? Então, meu fio tá saindo aqui, ó. Vou colocar uma preta. É que tem que ter 5 aqui nessa linha, igual aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Tem que ter 5. Então, vou colocar uma preta. E vou entrar aqui, ó, nessa de cá de baixo, né? Ó, entro nessa de baixo. Coloquei uma preta. Ai, sei que eu vou ter que fazer. Ai, calma aí, que eu não sei o que eu fiz de errado aqui. Não é aqui que eu entro, gente, com o fio. Eu entrei errado, por isso que não tá dando certo. Tira essa pérola preta, desculpa aí o erro. Que errar também é humano, né? Vou andar uma aqui da base aqui, ó. Dessa fileira aqui. E vou pôr, agora sim eu coloco uma preta. Eu tava com o fio na posição errada, ó. Meu fio tá saindo aqui na última dessa fileira, ó. Sem contar esse triângulozinho aqui, ó. Nessa última, coloco uma preta. E entro nessa daqui, ó. Que é a última fileira minha, essa de cá. Então, agora é que ele já vai se ajeitar aqui. Agora que eu parei nessa daqui, agora sim, eu vou colocar 2 pretas. É que tem que fazer o caminho das índias pra ir pegando forma, entendeu? Ou vocês podem fazer uma banda igual fez essa e emendar aqui no meio também, se vocês achar mais fácil, né? Ó. Coloquei 2 pretas, tá saindo nessa preta aqui. Entro na preta de cá, ó. Na do lado. E puxo, ó. E puxo. Agora, vou ter que voltar novamente com o meu fio aqui, ó. Pra fechar esse triângulo, ó. Então, vou entrar com o meu fio aqui. Opa! Aqui. Nesse sentido aqui, ó. E caminhar com o meu fio. Porque senão não vai dar certo meu bigode. Desculpa aí a confusão aqui, viu, gente? Agora eu ando nessa preta aqui de cima, ó. É porque o bigodinho é meio complicado mesmo. Tem que, opa, caminhar com o fio pra ele poder pegando forma. Ando nessa daqui de volta. Puxo meu fio. E aqui tem que alinhar essa daqui de baixo, ó. Agora eu vou parar nessa. Vou andar todas essas daqui, gente. Ó, vou andar em todas essas daqui. Tô andando só em linha reta aqui. Nessa fileira aqui de cima, ó. Tô andando em linha reta. Porque aqui, eu preciso só completar 2 pérolas. Aqui é 4, né? Na linha de baixo. Então, vou vir aqui nessa de cá. Puxo. E agora eu ando essas 2 pretas aqui, ó, da linha de baixo, que eu, onde eu preciso colocar as 2. Também puxo, aperto bem.
Daqui a pouco a gente alinha essas daqui, tá? É só depois caminhar com fio entre elas que elas se alinham. Agora, tô colocando duas pretas e entro nessa aqui, ó. Onde tá saindo meu fio? Nessa. E entro com duas nessa de cá. Ó, espero que vocês tenham entendido o que eu quis dizer. Eu só caminhei com o meu fio entre as pérolas, tá? Não fiz nada de diferente, ó. Só pra dar certo a combinação aqui embaixo, tá vendo? Agora, eu vou dar uma reforçada aqui só com fio. Que eu vou fazer o quê? Eu vou caminhar com o meu fio aqui, ó, entre as pérolas, só pra alinhar essas pérolas aqui de baixo. Eu não sei porque que aqui fez ó, tá vendo? Meu nylon entrou no lugar errado. Só puxar, ó, puxei. Tá vendo? Tá certinho? Agora, eu venho com meu nylon nessa pérola aqui de baixo, ó. E alinho, só vou andar em linha reta, ó. E ando até nessa daqui do meio já, pra alinhar. Ó, e puxo meu fio. Agora, eu vim com meu fio aqui pra cima, vou dar um nó pra terminar o meu trabalho. Eu não sei porque que eu não consegui fazer um lado seguindo o mesmo passo a passo desse aqui. Então, recapitulando aqui, então, agora aqui nessa parte aqui, ó, tá saindo nessa preta aqui, eu vou colocar duas pretas e entrar nessa preta aqui, ó, do ladinho. Vai finalizando essa fileira aqui, essa fileira aqui do bigode, né, ó, tá vendo? Já falta só essa aqui com quatro pérolas, né? Agora, eu vou andar nessa daqui, puxo e vou colocar. Aí, tô saindo aqui, né? Agora, eu ando nessas quatro pérolas pretas aqui, ó. Essas quatro da fileira de baixo. É que esse lado de cá eu não consegui fazer da mesma forma que eu fiz aquele de lá. Não sei o que eu fiz de errado. Vou caminhar nesse aqui só pra alinhar, ó, essa fenda que ficou aqui. Ó, então, essas cinco pérolas aqui embaixo, ó. Desculpem algum erro, ó. Só pra alinhar, tá vendo? Que essa partezinha aqui não conta, que essa aqui é a voltinha do bigode. Então, tô andando essas cinco pérolas aqui. Vou dar mais uma caminhada com o meu fio até chegar aqui, ó. Que aqui eu tenho que pôr. Até chegar aqui, né? Ou aqui. Então, caminhei com meu fio até essa pérola de cá, ó. Não tem três pra cá e três pra cá, ó. Agora, eu tô saindo nessa pérola aqui, ó. Tem uma, duas, três vagas. Essa aqui é a do meio, dividindo o bigode. Então, eu vou colocar agora duas pérolas pretas. Ó, duas pretas. Tá saindo nessa preta, eu entro na preta de cá, ó, com duas pretas, tá? Ó, dessa forma. Aí, eu puxo, vai ficar só aqui vago, que aqui é o meio do bigode, o lado direito e o lado esquerdo do bigode. Agora, eu vou caminhar com o meu fio até essa de cá, em linha reta, ó. Só eu vim aqui. Ó, e caminhar a linha reta. Essa e mais duas pra frente, ó. Essas três pérolas aqui, menos na última. Puxo meu fio, ó. Tá vendo? Puxo, meu nylon tá saindo aqui. Agora, eu coloco as duas últimas pérolas pretas e vou começar a fechar o bigode. Daí, a gente pega, arremata, né? Ó, tá saindo nessa preta, eu entro na preta de cá, ó, com duas pérolas pretas, ó. E puxo todo o meu fio. Aperto bem, ó, ficando assim. Agora, eu saio nessa preta aqui, ó, pra fora e puxo. Ó, como já ficou o nosso bigode. É lógico que ele é assim, né? Essas pontinhas aqui pra fora, que é aquele desenhar do bigode, ó. Agora, eu vou arrematar. Dá uns dois, três nó, mas quem quiser pode andar em linha reta nessas daqui, ó. Nessas quatro aqui de cima, só pra alinhar. Do outro lado também, quem quiser anda aqui, ó, pra unir esse vago que fica aqui.
Pode andar também com fio aqui em linha reta. Aqui eu vou dar um nozinho. E tá pronto o nosso bigodinho de pérolas. Quem quiser pode fechar ele com a pérola 4, fazer ele 3D, né, ó. Mas assim também ele não fica mole, ó, não fica molengo. Eu acho que eu nem vou fazer 3D. Daí aqui eu faço o quê? Vou pegar a pérola número 4. Vou entrar na pérola aqui, ó, nessa de cá, do meio aqui, quase do meio, ó. Aqui tá dividindo o bigode, ó. Um bigodinho igual o outro. Quem quiser pode pôr assim, ó, um em cima do outro. E fechar com a pérola 4, deixar ele assim, ó, 3D, tá? Ó, 3D. A posição certa dele é assim, tá? O bigode. Não é assim, tá? Assim ele não fica correto. O correto é aqui. Aqui é o nariz, né? E aqui seria a boca, né? Aqui a boca. Então, eu vou deixar um corpinho só, tá, gente? Mas quem quiser fazer dois corpinhos, possa fazer aí. Então, agora, para pôr meu acesso de chaveiro, eu vou colocar três pérolas, número 3. Umas quatro, vai. Quatro pérolas, número 4. Vou colocar o meu acessinho de chaveiro. Aqui tem formato de estrelinha, em vários formatos. A parceira aí do meu canal vende, só chamar nesse WhatsApp aí embaixo. Vou passar a minha agulha, ó, no meio da corrente desse acesso. Tem ele em forma de estrela, de maçã, todo redondo, do jeito que vocês quiserem. Mas tem que comprar os materiais com ela, as pérolas e o acessinho, que daí ela manda uma coisa só, né? Ó, fazendo isso, ó. Coloquei quatro pérolas número 4, o acessinho e mais quatro pérolas número 4. Aí tá saindo desse lado o meu fio, eu entro aqui ao contrário, ó, com essa combinação, só pra formar essa argolinha aqui pra pôr meu acessinho. Quem quiser também, né, esse acessinho. Ou quem quiser fazer essa argolinha, quem não quiser faz menor, ou não faça uma argolinha, né, aqui é só uma ideia e uma sugestão aqui meus vídeos, tá? Agora eu vou dar umas duas, três laçadas aqui, pra firmar meu acesso. Depois eu passo de novo o meu nylon aqui dentro desse acesso para ficar bem firme, né? Então tá aqui, gente. Essa é a minha sugestão aqui da videoaula de hoje, né? É um chaveiro de bigode a pedido de uma seguidora minha. Ó. E vou esconder aqui o nó dentro de alguma das pérolas aqui. Assim fazendo o acabamento aqui do meu trabalho, né, ó. Quem quiser pôr essa argolinha aqui, pode pôr o acesso de chaveiro mais nessa ponta de cá ou na de cá, né? Aqui. Vocês podem pôr onde vocês acham que fica melhor, que fica legal, né? Confesso que eu pus aqui no meio, acho que não ficou muito bom, não, né? Mas daí vocês podem colocar onde vocês acham que fica certinho o acessinho de chaveiro, ó. Formato de estrelinha, né? Então, essa é a videoaula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Consigam fazer, né? Quem gostar aí dos meus vídeos, deixa um joinha aí, compartilhem, comentem. Aqui nessa descrição, aqui embaixo, tem os parceiros do meu canal que vende as pérolas, vende o acesso de chaveiro, nylon, tudo que vocês precisam para fazer, tanto chaveiro como chinelo e tudo mais, tá? E aqui tem o izinho aqui em cima, vocês podem estar assistindo outros vídeos, aula aqui do canal Chaveiros Nise. Então é isso, gente. Se inscrevam, deixa o joinha, espero que vocês tenham entendido e gostado. Quem gostou, deixa um joinha aí, um beijo, fiquem.